Salve, salve, rapaziada. Começando aí mais um videozão no canal, né? E hoje eu tô aqui com o Aerotruque. Né? Tá aqui nessa N3 de novo. Que eu vou fazer três vídeos com ela. E hoje aí, né? Tá no... Na cegonha aí, né? Tá aí engatilhado. Né? Foi fazer uma viagem ali. Eu tô jogando o mapa Brasil. Então espero que vocês gostem aí. Que hoje a pressão vai ser bruta, né? Então vamos lá começar. Eu já tô jogando aqui com meu macho de caminhão, que nós adaptou. Se você ainda não viu o vídeo, assiste lá. É fazendo um mancha aqui da redução aqui, ó. Só que eu ainda não acabei. Mas então vamos lá. Vou sair aqui. Dá pra fazer uma quebra de asa aqui, porque hoje a viagem vai ser pequena, né? Dá uma meia-hertada, né? Um pouquinho. A centrês bruta fazendo quebra de asa. Ah, mas é foda. É muito difícil fazer quebra de asa no volante. É mais difícil do que ser quase. Boca com você. Boa. Quatro mais deu errado as quebras de asa. Mas vai voltar agora, né? Vai só arrumar o caminhão. E já vai voltar aí, né? Carregou. Ele já vai sair. Agora a carga tá travada. Só que a viagem deu errado. Muito errado. Viaja a noite inteira pra chegar no destino.
nem todo dia. Começa de novo, né? Quero mandar um abraço aí para todos os meus inscritos, estamos chegando a quase 4 mil inscritos. E é um procedimento aí, né? Estamos chegando a quase 4 mil. Quase 4 mil. Estou querendo fazer um especial aí, galera. Se eu chegar a 5 mil até o final do ano, eu quero fazer um especial no Peru. Ainda não, mas eu vou fazer. Hoje deu muito que eu tive de cansado, não vou tomar de energético, não vou chutar nada não. Continua. Muita loucão. Ah, os caras vão tirar minha velocidade aqui, irmão. Vamos, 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 galera, vamos. Vai dar a janta aí. Tiro pra dar a janta. Agora vou pegar esse engenho. Preta gritona, hein? Tô botando pressão na atmosfera BRS. Quando eu estive cortando ali de 80, não é nada, é só pressão dos dois. Vou acelerar o tal tapetão, tá ficando cansado. Não, mas tô cansado, vou tomar um energético agora aqui. Não dá nada não. Curva braba é essa aqui. Porque faz quinta reduzida. Quinta sempre. Não, sexta. Perdão. Então vambora, tá? Cara, não quer deixar esse pelo nosso lugar. Mas é muito fácil aqui não, galera. Beijo, nada. Bota aqui. É agora, hein? Vai também, né? Merda. Sempre tem que tudo aí já era. Não faltou, não. Agora foi, agora foi. Deixa eu ver onde bate. Vamos, deixa eu rodar assim. Vai comendo, tendo impressão, bebe leite. Três anos aí, sempre três brava, bruta. Vou poder ensinar a serra aí da noite inteira. E agora já tô. Né, capa o tamanho breve. Viara, Viara, né? Chegando ao guarda de Viara. O pau vai comer, né? Só nós no Globão, mas ninguém na rodovia. E são 22h30, quase o horário aí do aeroporto. Aqui em casa o horário aqui na verdade é 1 da manhã. O pau vai comer às 1 da manhã, 7h20. Pra apagar a luz aí, né? É um esquema. Vou ter que parar aí, galera. Próximo outro dormir. Ah, bom dia, galera. O ponte parece.
Francisco do Norte, São Paulo. Vai saber se também então. Deixa eu combinar. Berro 53 ele chegando agora, o procedimento. Garrou de novo. Mas não é possível. Garrou, galera. Garrou. Caminhão garrou no lombar aqui. O caminhão tá muito baixo, galera. É isso aí então, galera. Eu volto com o próximo vídeo e o caminhão não quer passar aqui, não. Obrigado.